The regiment's been active since World War II. Few knew we even existed. Navy and Air Force. Only a handful make it through training. To make the regiment, you need strength, skill, and determination. But more than anything, you need character. Calls from a distance. That saving a life is more important than one's own. The counterterrorism units. Vagabundo, vai chorar. Vamos cair pra dentro. Canal, eu sou a Cherry Gums. Eu não tô num clima muito alegria pra falar essa notícia pra vocês, mas já chorei que tinha que chorar, já fiquei da maneira que eu tinha que ficar, e agora eu tô gravando isso aqui. Esse jogo é nosso, galera! Esse não sei que tá na cara, não tá na animação. É o QB!
revela aqui o do Wagner! Esse é o Wagner que a gente conhece! Vamos que vamos, Black Dragon! Mais uma kill pelo trabalho do PZD. Acabou que pra ele. Mais uma do Kamikaze. É novo. Mais um round pro time da Black Dragon. Tinha do lado. Não sabe exatamente a posição. Olha só o Wagner. Conseguindo se defender com sucesso. Tá bem protegido o Kamikaze. Baby em cima dele também. Oportunidade agora. Tentando pegar essa eliminação. Do outro lado. Vai marcando o Psycho. Acha mais um jogador do outro lado. Vai caindo mais um jogador. É o último agora. Só com o Rio. O Penta agora não tem mais oportunidade de vitória. Vai tentando pegar essa eliminação. E é a Black Dragon! Vai chegando na final! 2-0 em cima da Penta! É inacreditável o que ela faz agora! Vamos que vamos, Brasil! A gente vai ser campeão! Vamos, Brasil! Black Dragon! 2-0 em cima da Penta! Get it! Julio gets the frag! Black Dragon goes to the grand final! Pra garantir então a oportunidade, o quê? Roubou a minha kill, rouba a sua agora.